Hello, how are you? Wi-Fi, tudo bem? Salvabian, good morning. Aqui é a doutora Simone, virologista, biomédica, esteta. E hoje eu vou estar falando sobre quando começar o tratamento de estética, né, na mulher, no homem, na minha maneira de pensar. Mas antes de falar sobre isso, vocês já perceberam que meu canal é variado, mas eu gostaria, se você estiver ouvindo, colocasse aqui embaixo nos comentários qual. Porque eu ainda estou procurando saber qual que é melhor tema para a gente começar a conversar mais aqui no YouTube. Eu estou tirando um mês de observação aqui no YouTube para me ver como que é. Na verdade, eu comecei sem e tô, né, sem muita pretensão, mas eu sinto quanto mais eu faço, mais Deus fala para mim falar, mais Deus fala para mim fazer, né? Então eu estou aqui. Nós estamos em obediência e devemos fazer o que Deus manda, né? Em Jeremias, eu vou falar primeiro sobre Jeremias, capítulo 15, versículo 19. Portanto, assim diz o Senhor: se tu voltares, então te trarei. Estarás diante de mim, e se apartares, o precioso do vil, serás como a minha boca. Torne-se eles para ti, mas não voltes tu para eles. Eu te porei contra este povo com um forte muro de bronze. Pelejarão contra ti, mas não prevalecerão contra ti, porque eu sou contigo para te guardar, para te livrar deles, diz o Senhor. E arrebatar-te-ei da mão dos malignos e livrar-te-ei da mão dos fortes. Amém? O Senhor te diz que Ele está na sua frente e Ele está te fortalecendo, te levando a pelejar contra os inimigos e eles não vão vencer, né? E Ele te fortalece, Ele está na sua frente. Ele vai te trazer de volta, volta para Jesus, volta para os princípios do começo, em Cristo Jesus, e esteja, né? E aí, quando você voltar, ele te porá contra todo inimigo. Deus te quebrará todo inimigo e colocará um muro em volta de você, um muro de bronze, e vai pelejará contra ti, mas não conseguirão prevalecer. Entendeu? Deus, ele está na sua frente te fortalecendo, nada vai prevalecer contra ti. Ele te fortaleceu até aqui, né? E ele vai continuar te fortalecendo, ele vai continuar te vai continuar pelejando, lutando contra os seus inimigos em volta de você. Ele não te abandonou, ele não te deixou sozinho. E Jesus, ele está contigo. Ele te ama e ele está te fortalecendo, está colocando muros em volta de você. E volta para Jesus, né? E ele colocará esse muro de proteção, mas não prevalecerão contra ti os inimigos, porque, por quê? Porque o Senhor é contigo. Amém? O Senhor é contigo. Não prevalecerão contra ti, porque eu sou contigo para te guardar. Jesus, ele é contigo para guardar você de todo mal. Ele está te guardando com as asas, as penas do Senhor está sobre você, te protegendo, te guardando do inimigo. E o inimigo, quando Jesus ele guarda, o inimigo ele não tem como ver você lá dentro. Porque eu sou contigo para te guardar. Então Jesus está contigo, você não está sozinho. Jesus ele está te guardando mal, para te livrar dos inimigos. Ele está te guardando para te livrar dos inimigos. Não temas, diz o Senhor. Na Bíblia tem 365 vezes, um para cada dia, dizendo. Na Bíblia está escrito: não temas, 365 vezes. Um para cada dia do ano. Então, assim, todo ano Jesus fala, todo dia, né? Jesus fala: não temas. No outro dia, não temas. Não temas. Eu tô contigo. Eu tô contigo, eu tô te guardando, não temas. Amém? Então, vamos voltar aqui a minha colinha. Eu fiz a colinha aqui. Então, quando começar a fazer o tratamento de estética? O tratamento de estética começa a partir, na maioria, sim, das vezes, a partir dos 30, mas tem muitos jovens começando pelos 20, porque tá aparecendo muitos jovens com ruga na testa, tá tendo muitos jovens com bruxismo, porque o bruxismo, o nervosismo, a ansiedade dá muito bruxismo, então tá usando muito botox para usar nos jovens para bruxismo. Então, a partir dos 20 anos, quando tem algum. Quer manter a beleza, a gente usa muito procedimento de limpeza e de conservação da pele. E usa só um botox em alguns lugares, assim, de testa, só.
e não usa mais que isso. Porque não precisa, né? O jovem é jovem, pele boa, não tem colágeno, tem tudo. Então, tem usado mais para bruxismo. A partir dos 30 que começa a usar mais o Botox, o bioestimulador, o preenchimento de preenchedores, né? Com ácido hialurônico. Então, sim, a gente deve usar a estética até os 30 mais para conservar a beleza. Limpeza de pele, bruxismo. Tem alguns skin que é para conservar a pele, né? Conservar nele, ok. Depois dos 30, que tem usado mais assim, o Botox, dos 30 aos 55, usamos muito o Botox para... O Botox ele é um paralisante, então ele conserva a pele naquele momento da célula. Por isso que muitas vezes, depois que você deixa de usar o Botox, a pele envelhece muito, porque... volta a estar com a pele da idade, mas o Botox ele mantém a pele jovem, né? Daquele mês que você pôs. Por isso que é bom fazer a Botox seis meses, porque o Botox dura 6 meses, 5 meses. E aí colocando, fazendo campanha, tipo, tem toda, a maioria das clínicas tem. É uma campanha de um ano, que você faz um boleto. Que se paga todo mês um pouquinho, mas que dentro dessa campanha é 2 Botox por ano. Aí você 6 meses, primeiro ano, mês faz um meio do ano. Aí depois, quando é o final do ano, faz outra campanha, outro boleto. Então é assim, vai fazendo de 6 meses o Botox. Aí conserva muito, mantém sem ruga e tudo, mantém a pele assim, conservada. E dos 30... Dos 30 aos 100 anos, usa-se muito o quê? É o bioestimulador, preenchimento de ácido hialurônico, preenchedores. Esses preenchedores, ele mantém, estica a pele, tira a flacidez. Então, por isso que tem muita gente que se olha e pensa assim, nossa, ela tá com cara de 40, mas ela tem 60. Porque ela usa muito o quê? Os bioestimuladores, usa muito preenchedores. Então, sim, os preenchedores, o bioestimulador é acima de 30 a 100 anos, 120, 130 até... Usa muito, porque ele estimula colágeno, estimula o levantar, né? O bioestimulador, tem alguns que tira flacidez, os preenchedores, porque depois dos 50 a musculatura tende a cair e o preenchedor preenche aquelas músculos que diminuiu, né? Então, usa-se muito. E temos também o peeling. Tem peeling diamante, você pode entrar lá, você vai pensar, nossa, qual peeling? Tem peeling diamante, tem peeling de fenol, peeling do ata, peeling de todo jeito. E o peeling, ele se usa muito desde os 20 até os 100 anos, só que usa-se mais, que o melhor é acima de... É porque depende do peeling, porque o peeling diamante, né, usa assim, estimula colágeno, tudo. O peeling descasca a pele, você tem que usar o protetor solar, sim. Durante um mês, pra não dar mancha. E o peeling diamante é mais tranquilo, você usa acima de 20 anos até 100 e tanto. E eu tenho o peeling de ata, que é o mais forte. Tem o ata, como diz, o ata é mediano, né? Porque o fenol é mais forte, o ata e o diamante, tem vários peelings, tô falando só alguns. E o peeling de ata, que geralmente se usa acima dos 40 anos, ele é ótimo pra... descasca e ele é ótimo para tirar mancha, levantar o rosto, tirar um pouco das rugas, então o pilata. Depois dos 50 anos para frente, 50, 130 anos, usa muito o peeling de fenol, só que o fenol se usa, é o médico. É o fenol, dentro do peeling, fenol, usa-se, tem 3 tipos de peeling, de fenol. Tem o peeling light, peeling médio e o peeling profundo. O peeling profundo, que é aquele que a pessoa fica mais nova uns 10 anos, mas se não morrer, é o médico que é o que tem que usar, que pode fazer. Que não, é proibido biomédico, enfermeiro, qualquer um fazer. Quem pode fazer o peeling de fenol profundo é somente o médico, dentro do hospital. Porque se acontecer alguma coisa, já vai para o centro cirúrgico. Se der certo, a pessoa fica mais nova, uns 15 anos mais nova, mas se não morreu, né? O peeling. Mas tem o peeling. Eu falei 3, o peeling fenol light, peeling médio e o peeling
profundo. O bilefenol light, o biomédico esteta pode fazer. Mas é o light. Light é o mais fraquinho. E mesmo assim tem que ter um acompanhamento bem forte. A pessoa tem que ficar uns 30 dias por conta em casa, né? Quase não pode sair para não dar mancha. E mesmo esse light, que é light, ele tem uma resposta mais moderada e não provoca morte, né? Mas, e dá muito efeito, entendeu? A pele fica novinha, tira uns 3 anos a menos e é muito bom. E é isso. Então, dentro do tratamento, tô falando a nível... Eu falei aqui a estética facial. Tem várias estéticas do corporal, que hoje eu não vou falar, que senão vai ficar muito profundo. Então, é isso. Então, se usa, se... 18 anos, usa muito o peeling mais... Aqueles mais fraquinhos, que para tirar o acne, tirar mancha de espinha, de acne, isso chama acne espinha. E usa muito peeling. Só que todos os peeling que eu falei, ata, fenol, diamante, ou aqueles mais fracos, de ácido glicólico, ácido não sei o quê, tudo que é ácido, que é peeling, quem é pele morena para negra não pode usar peeling de fenol, peeling ata, peeling, qualquer peeling não se usa. Porque esses peeling, quando a pele é morena para negra, dá muita mancha, em vez de ajudar, piora. Então, não é indicativo usar peeling nenhum com pele tipo 4, que é a negra. Mas a pele branca, até o tipo 2, branca pode se usar para qualquer tipo de peeling. Dependendo da idade, é um peeling. 30, outro peeling. 50 que eu falei, acima de 50, né? Que é o peeling de fenol light, é peeling. O ata, geralmente, eu uso mais acima de 35, até os 50 usam ata. Peeling ata. Então, sim, devemos ver qual peeling. E é isso. Toma cuidado com quem vocês procuram. Esse ano eu estou organizando. No ano que vem eu estou organizando para a construção da minha clínica, na porta da minha casa. Então eu estou mais focada em outras coisas esse ano. Tanto que eu também estou tirando um ano, né? Eu falo que é o ano de ficar aqui na minha chácara curtindo Deus. É meu ano de refrigério. Tem o quê? Tem 6 meses que eu voltei para o meu estado, Goiás. E tem 6, 7, 8. Tem 8 meses que eu voltei para o Brasil. Então, esse ano, um ano, eu vou ficar por conta de, no Brasil, de ficar na minha chácara, ouvindo os passarinhos e tudo. É o ano, esqueci o nome que tem aquele ano, sabático? Sei lá o ano. Eu tô me reorganizando e fazendo uns trabalhos online, escrevendo mais livros, tô escrevendo outros livros. E, então, sim, eu tô focada, né, indo na igreja, aqui perto da minha casa, a pé, perto da chácara. Tá uma beleza. Tranquila. Eu tava precisando desse ano sabático. Acho que é isso que o nome chama. E eu tenho 8 meses que eu vim da Europa, do Portugal. E 6 meses que eu vim de São Paulo. Tô aqui tranquila, só ouvindo os passarinhos, conversando com Jesus. E vou começar a atender numa clínica. E é isso. E você que quer fazer o tratamento de estética, procura sempre um profissional que seja formado, né? Na dermatologista ou um biomédico esteta, ou mesmo um médico que faz mesmo o peeling de fenol dentro do hospital. Cuidado com a sua vida, porque não é qualquer um que pode fazer as coisas, mesmo se for procedimento facial, que é mais tranquilo, um preenchedor não tem perigo, porque o ácido hialurônico, ele é digerido no corpo, né? Não tem perigo. Então a gente tem que estar, mesmo assim, procurando um profissional que é formado. Não qualquer lugar. Só porque o Botox é mais baratinho, ou preenchedores baratinho, bioestimulador baratinho. Procura um lugar que te traz segurança, ok?
Vamos orar. Senhor, obrigado, porque até aqui tem cuidado de nós. Nós te adoramos. E obrigado por cada um que está aqui. Fala com cada um que está ouvindo esse vídeo. E que a presença do Senhor possa estar fortalecendo, trazendo ânimo, disposição, graça. Ânimo para cada um aqui. E o Senhor abençoa, Senhor. Cada um que vinha nesse vídeo possa sair, não como entrou, mas com a nova disposição para viver. Uma nova disposição para trabalhar, uma nova disposição para seguir o Senhor. Em nome de Jesus, amém. Amém? Fica com Deus. A paz. Para finalizar, eu peço que curtam meu vídeo, comentem. Pode falar o que achar melhor aí nos comentários. E compartilhe para 14 pessoas. 14 pessoas é o ideal. Se você gostou, compartilhe para 14 pessoas e vamos compartilhar, né? Porque às vezes eu falo de uma coisa, mas eu sempre gosto de dar uma palavrinha. Porque a palavra é boa e eficaz. O justo vive pela fé e a gente... A palavra é viva e eficaz, né? Ela traz vida para nós. Não só vida espiritual, mas vida também emocional e vida física. A palavra é a palavra. Na palavra edifica os três um. Como Deus é triuno, nós somos triuno também. Nós somos corpo, alma e espírito. Amém? Um beijo. Fiquem com Deus.